Quer adicionar alguma coisa, Monarcão. É isso. É, a gente chegou na conclusão que era a melhor coisa, que o flow ele precisa transcender o Monark, né? ele precisa ser desassociado, e a gente acha que esse é o melhor caminho. É, eu, claro, vou, vou ter minhas paradas, eu vou tá, continuar produzindo no meu canto ali, a gente vai ter um acordo aí... De, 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 um ressarcimento de terra, um tudo ressarcimento, mais. Um ressarcimento e tal... Mas é isso, galera. É... Infelizmente eu errei em como a forma que eu comuniquei e, e muita gente entendeu como se eu estivesse defendendo algo que eu sou totalmente contra, novamente. Então eu acho que eu sou, é melhor eu assumir essa minha culpa e, e é isso que está acontecendo, né? É isso. É... Despedida. Último flow. Acabou.